Boa tarde, fiel! Chegamos! Mas antes de tudo, quero mostrar uma novidade para vocês. Peço desculpas que ontem não fizemos a nossa live, porque estamos mexendo aqui no estúdio. Eu quero mostrar uma novidade para vocês. Espera aí. Eu vou mostrar, hein? E acabou a brincadeira. Acabou. Acabou o jogo treino. Amanhã é jogo de verdade. Amanhã é para valer. Amanhã é Corinthians e São Paulo. Amanhã é dia de mostrar para os caras quem é o freguês. Vamos manter a freguesia dos nossos resultados. Mas antes, eu quero mostrar uma coisa para vocês aqui do canal. E isso é para vocês que está sendo feito. Nós estamos deixando o estúdio assim, ó. O nosso espaço de trabalho será assim. Tá ok? Como vocês podem ver, será um espaço novo. Um espaço na qual não terá mais ruídos, não terá mais... Será uma acústica de estúdio, realmente. Por isso, ontem não conseguimos gravar vídeos aqui. Estou até mostrando e explicando e pedindo desculpas a vocês. Pois se hoje à noite a gente consegue gravar, está um cheiro muito forte ainda. Ainda não terminou, tem a parede das costas aqui, lateral, para fazer. E o meu fundo aqui, o fundo das costas aqui, né? O fundo onde está a imagem que vocês veem. Tem que colocar a porta ainda lá para isolar. A gente vai tentar terminar isso ainda hoje à noite. Para amanhã já está tudo zerado. Mas para semana que vem estará tudo terminado. Essa é a novidade do canal para você. E todo esse esforço que está sendo muito difícil, é um projeto caro, é complicado, mas tudo está sendo feito para vocês com muita dedicação, para que vocês recebam um vídeo e uma transmissão com áudio limpo, com uma imagem diferenciada, para chegar a melhor qualidade possível para vocês que seguem nosso canal. Então, isso a gente está fazendo com muita vontade mesmo, com muito sacrifício. Está difícil, estamos vendendo camisa, fazendo caramba quatro, para chegar lá. E eu conto com o apoio de vocês e com a compreensão, principalmente nesses últimos dias, né? Porque essas mudanças geram realmente trabalho, geram algum desconforto. Em alguns momentos a gente não pode entrar aqui, que o cheiro é forte, né? Da aplicação, da cola, da espuma e etc. Mas tentaremos fazer uma live. Se não conseguir aqui, a gente vai fazer pelo celular. Vai ficar simples, eu espero que vocês entendam. Então essa é a novidade do canal para vocês, tá ok? Isso tudo para que vocês tenham áudio e vídeo da melhor qualidade possível. Legal? Bom, falando de Corinthians e São Paulo, né, vamos falar aí desse clássico, né? Timão vindo agora disputar as finais com São Paulo. Chegou a hora, acabou a brincadeira, acabou o jogo treino. Agora é para valer. E quando eu falo para valer, aí os caras já sabem que a coisa muda, né? Porque quando a gente fala que é para valer, os caras tremem. Eles tremem. Eles sabem muito bem aonde vão pisar, né? Mas eu trouxe aqui um breve relato, né, dos últimos 10 confrontos. São Paulo levou vantagem em 2000 com gols do França, eliminando o Corinthians. E de lá para cá, de 2002 para cá, só deu Timão. Só a Corinthians. Nos últimos 19 jogos entre Corinthians e São Paulo, são 12 vitórias do Timão, 4 empates e apenas 3 vitórias da equipe do Morumbi. As tricas perdeu muito. Vamos pegar aqui agora. Se a gente pegar de 99 para cá, semifinal de 99, Corinthians 4, São Paulo 0. São Paulo 1, Corinthians 1 no Morumbi. Semifinal do Brasileiro de 99. Quem não se lembra das defesas do Dida nos pênaltis, né? São Paulo 2, Corinthians 3, Timão 2-1 no São Paulo. Semifinal do Paulista de 2000, São Paulo 2, Corinthians 1, Corinthians 0, São Paulo 2, o dia com o França se deu bem. Mas de lá para cá, acabou a brincadeira, acabou. Vamos mostrar quem manda no Majestoso? Bora lá! Final Rio-São Paulo 2002, São Paulo 2, Corinthians 3 no Morumbi. No jogo de volta, Timão 1, São Paulo 1, Corinthians campeão do Rio-São Paulo. Semifinal da Copa do Brasil. No Morumbi, São Paulo 0, Corinthians 2. Corinthians 1, São Paulo 2, Timão classificado. Fomos para a final da Copa do Brasil, sagramos campeões. Final do Paulistão 2003, Jorge Wagner, Gil, quem se lembra, né? Corinthians 3-2 do São Paulo em casa, no Pacaembu. Até então, nossa casa ainda era no Pacaembu. E lá no Morumbi, São Paulo 2, Corinthians 3. Resumindo, Timão campeão.
Bom, aí passamos alguns anos sem encontrar os caras em finais e reencontramos eles em 2009 numa semifinal com Ronaldo Fenômeno acabando com o Rodrigo. Corinthians 2, São Paulo 1 no Pacaembu. E no Morumbi, São Paulo 0, Corinthians 2, com direito a um gol do Ronaldo, que ele arranca em velocidade, deixa o Rodrigo para trás e só... Tchau, Ceni. Timão vai para a final, vence o Santos e consagra-se campeão paulista de 2009. Semifinal de 2013, nos pênaltis. São Paulo 3, jogo 0-0. Corinthians 4, Corinthians na final e campeão paulista de 2013. Final da Recopa Sul-Americana, São Paulo, aquela final que nunca acabou do São Paulo com o time argentino. E o Timão, campeão invicto da Libertadores. Não podia dar outra coisa, né, gente? Mais uma vez, a freguesia ficou garantida. Jogo de ida, no Morumbi, São Paulo 1, Corinthians 2. E no Pacaembu, com direito a show de shake, Corinthians 2, São Paulo 0. Semifinal de 2017, só para manter a freguesia. No Morumbi, São Paulo 0, Corinthians 2. Pacaembu, Corinthians 1, São Paulo 1. E aí, são 9 eliminações contra o time do Morumbi. Tanto faz dentro como fora. A gente vai lá e elimina os caras. Quando o jogo é pra valer, não é jogo de brincadeira, que, tudo bem, se a gente perder, igual o último jogo, que eles ganharam, fizeram aquela festa, né? Vão ganhar da gente, cara. Cada 19 jogos, os caras precisam sofrer pra ganhar 3. É compreensível o desespero deles, né? A alegria deles. Mas agora acabou. É pouca ideia. Amanhã inicia de verdade a temporada 2022 para o Corinthians. É amanhã. Amanhã sangue no olho, é tapa na orelha. Tem que jogar o jogo da vida porque o Corinthians não é brincadeira, é isso mesmo. Tem que atacar, massacrar, impor o seu valor. Não temer o inimigo, sempre age com horror. É isso, o Corinthians tem que atacar, massacrar, enquadrar o São Paulo, não deixar o São Paulo respirar, ser mais Corinthians. Mostrar que nesse jogo quem manda somos nós. Nós somos superiores a eles. Nós levamos vantagem. Eles são os fregueses. São 131 vitórias do Corinthians no confronto direto. 108 do São Paulo e 102 empates. 499 gols marcados pelo Timão. E o São Paulo 472. Primeiro jogo, Corinthians-São Paulo, 25 de maio de 1930, Timão 2-1. Uma vitória do Corinthians no primeiro jogo no Clássico, que já tem 92 anos. Eu acredito demais no Corinthians. O maior público do Morumbi é do Corinthians. Final do Paulista de 1977, 146.082 pagantes. Jamais eles colocaram um pouco mais, chegaram a colocar um pouco mais da metade. Jamais chegaram próximo a isso. Nunca chegarão, né? Então, somos os donos do Morumbi. Mandamos ali. E é isso que os jogadores têm que entrar em campo amanhã, entendendo que nós temos que continuar mandando ali. Ali é salão para a festa do Corinthians e é poucas. Corinthians tem que ser Corinthians, tem que chegar com vontade, com raça. Acabou o físico, põe a alma na chuteira. Põe o coração no bico da chuteira, porque o coração para. Então põe a alma. E corram como nunca. E destruam o adversário. Massacrem, vençam, goleiam. Esse é o objetivo do jogo de amanhã. É amanhã sem massagem, amanhã sem dó. Se der para fazer 1, 2, 3, 4, não interessa. É para arrebentar, é para ganhar, é para ganhar moral. Queremos um Corinthians forte amanhã. E podemos ser mais do que todo mundo imagina. Vitórias nos pênaltis, só tem que enriquecer. E eu fiquei feliz porque o Cássio pegou um pênalti. O Cássio voltou a ser Cássio. E mesmo assim as pessoas criticando o Cássio é brincadeira também, né? E em jogo grande eu confio no gigante. Eu confio no Cássio em jogo grande. Jogo grande é pro gigante, cara. É pra ele, não tem outro cara pra ser. É ele. E eu tenho certeza que ele não vai nos decepcionar. Amanhã é o jogo do Corinthians chegando. Chegar arrebentando a boca do balão. Vencendo, massacrando, buscando a vitória. Porque é nosso objetivo. Vamos arrancar para o título paulista amanhã. E eu quero muito pegar os porcos no final. Que nós vamos gritar campeão dentro da casa deles de novo, igual 2018. Vamos calar o Chiqueirão.
É a nossa meta no Campeonato Paulista agora. Fomos campeões em 1922, dando início ao Tripaulista. 100 anos depois, Timão vai para a final de novo, eu tenho certeza. E 100 anos depois, disputará mais uma vez o título paulista. Contra a arrogância, contra esse salto alto, essa metidez, essa empáfia que vive o Palmeiras hoje. E nós queremos acabar com essa crista dos caras. Enquanto ficou com graça, se achando que não é nada disso. É um time comum. Basta o Corinthians ser Corinthians. E amanhã tem que provar mais do que nunca que é Corinthians. Jogadores do Esporte Clube Corinthians Paulista, entrem com a alma amanhã em campo, não é com o coração, o coração para. Queremos a vitória a todo custo. Queremos mostrar que somos mais Corinthians do que nunca. E vamos buscar o título. Era treino, acabou o jogo treino, acabou a experiência, agora é jogo de verdade. E na verdade eu sou mais Corinthians. É isso que eu tenho para falar, fiel. Tamo junto. Vai, Corinthians. E à noite, se Deus quiser, estamos aqui para fazer uma live. E vamos falar mais desse jogo, hein? Muito mais. Nada pode impedir o Corinthians. Nada. Humanamente falando, não. Só tem uma coisa que pode parar tudo na hora que quiser. É Deus. Deus pode parar tudo na hora que ele quiser. Se Deus falar, parou o mundo, acabou o mundo. Humanamente falando... 11 a 11 no campo, eu sou mais Corinthians. É isso, pouca ideia. Vai, Corinthians! Tamo junto, fiel. Se inscreva no canal, deixa o seu comentário. Firmeza? E voltamos à noite para falar de Corinthians. Valeu!